Hoje a gente tá aqui de volta, super feliz em receber o Chico Abelha novamente. E hoje para ver de fato as jacutingas que chegaram para reabilitação. Então a gente recebeu 11 indivíduos vindos dos nossos parceiros, um do Parque das Aves, que é um zoológico, e o outro da CESP Eco Brasil, que é um criadouro. E as aves todas nasceram sob cuidados humanos. E aí elas vêm no viveiro, que a gente mostrou no outro vídeo, para fazer a reabilitação com teste alimentar, reconhecimento de predadores, de voo. E agora eu vou falar um pouquinho mais baixo. Ah, porque nós estamos chegando perto. A gente está chegando perto do viveiro. Ô Alessandra, há quanto tempo que elas estão aí? Elas chegaram no comecinho do mês de agosto. Uhum. Então elas estão quase um pouquinho mais de um mês. De um mês. Já aqui no viveiro, já passaram por vários testes. Uhum. Já tô até vendo uma dando uma andadinha ali bem camuflada. Ô Alexandra, você não vai apresentar essa pessoa que tá atrás de você? Esse voluntário, hein? Esse é o meu voluntário marido, o Samuel, que veio aqui também ajudar, porque a gente vai fazer uma instalação em outro viveirinho móvel, fora esse viveiro grande. Aí eu falo um pouquinho mais quando a gente chegar no viveirinho móvel. Legal. Pra que serve. Então, agora você nos dá as instruções, né? De silêncio, como que é. Perfeito. Agora a gente já começa a fazer silêncio daqui, porque a gente quer que as aves acostumem o menos possível com a voz humana. Porque se elas acostumam com a voz humana, elas correm não vão risco. Se preocupar, correm risco de se aproximarem é. E até de serem caçadas, infelizmente. Então a gente tem que ter esses cuidados. Ó, eu acabei de ouvir um vocal super legal, que é o vocal reprodutivo. Vamos ver se a gente escuta de novo. Que é aquele assobio que eu acho que eu até fiz na filmagem, né? Que é o fio, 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 fio. Como a gente começou a temporada reprodutiva, então a turma já está animada. Já está fazendo filhinho. É, a gente já está só na expectativa de encontrar. Agora ficamos quietos, então? Agora a gente fica quietinho, fala bem mais baixinho. Ah, mas você vai continuar falando? É, eu vou falar mais um tom mais baixinho para mostrar aqui uma coisa interessante que a gente faz quando a equipe chega aqui no viveiro. Porque a gente tem a equipe, a técnica de campo, que é a Aline, o Bruno, que é o assistente de campo, e os voluntários. Então, a primeira coisa que eles fazem quando eles chegam aqui, que eles que realizam o treinamento. Eu faço a coordenação e eles fazem toda a execução. E a Aline organiza tudo. E quando a gente chega aqui, a primeira coisa que a gente faz é observar o que, que cada indivíduo está fazendo e... Ouviu? O assumiu outro vocal reprodutivo. É, você escutou, né? Porque você conhece. É. E quando a gente chega, tem uma planilhinha. Uhum. E aqui é o croquisinho do viveiro. Então aqui, ó, cada quadradinho desse é um croqui. E aí tem todos os puleiros do viveiro. Aí o que, que a gente faz quando chega? Eles entram, a gente não vai fazer isso porque é muito bicho para observar e eles geralmente entram várias pessoas para conseguirem fazer isso ao mesmo tempo. Mas aí vai com o binóculo para identificar qual ave que é, que todas elas são apelidadas, eu vou mostrar uhum. também uma coisa legal daqui a pouco no celular. E aí a gente vai marcar qual ponto que elas estão dentro do viveiro. Ah, estão na corda, estão no puleiro P5, no puleiro P7. Aí marcam uma bolinha e marca qual é o indivíduo e o que, que ele estava fazendo nesse momento. Ah, ele estava em locomoção, estava comendo, estava fazendo manutenção de penas, estava interagindo com outra jacutinga. Isso é importante para a gente saber se eles estão se comportando da maneira que a gente espera e se estão interagindo, se já tem uma jacutinga mais chegada em outra. Isso é bacana também. Então a gente vai fazer, vai chegar devagarinho, a gente não vai fazer aqui o scan, mas só para mostrar, né, como que como funciona. Funciona isso. Okay. Vamos abrir aqui o cadeado. Super tranquila.
porque é um dia tranquilo, que não vem ninguém no viveiro, porque hoje a gente está fazendo a gravação no domingo. Sábado e domingo a gente faz um reforço de comida, para que a gente não precise vir aos finais de semana. E o treinamento acontece de segunda a sexta-feira. Aí uma coisa legal que eu separei aqui, só vou dar mérito ao Samuel, que ele que fez isso para mim. E aí você pode perguntar, né? Ah, mas aí você chega aqui, como que você sabe quem que é quem? Aí é que tá o pulo do gato. Cada uma tem os anezinhos coloridos, combinações de cores, e a gente dá um apelido. Aí, para facilitar para a equipe que está sempre aqui, a gente fez uma tabelinha, mas depois você acaba decorando de tanto que você olha. Mas olha que legal, ó. Aqui, por exemplo, ó. O Iguaçu é um macho, aí ele tem uma anilha vermelha na pata direita e uma anilha prateada na pata esquerda. E ele não tem nenhum corte na cauda. A Tinguinha é uma fêmea. Tem uma anilha prata na direita, uma anilha prata e rosa na esquerda. E ela tem um corte em duas penas na diagonal. E é assim que a gente consegue identificar. Então tem a Tinguinha, Jurema, Atlântica, cada uma com uma cor de anilha, uma combinação e um corte de cauda diferente. A Ceci, o Chico. Temos um Chico aqui. É, a Una, a Gaia, o Aizu, a Ibirá e o Aran. E esses cortes na cauda, vocês que fazem? Esses cortes a gente que faz. Assim que os indivíduos chegam, a gente faz esse corte porque, ó, se você olhar os indivíduos, ó, praticamente todos estão deitados. O único que está em pé lá é o único que eu conseguiria, com o binóculo, ver a cor da anilha. Aí eu consigo identificar quem é o que está em pé. Mas e os que estão deitados? Não tem como ver. Aí que é o pulo do gato de você colocar, fazer o cortezinho na cauda. Tá Porque aí certo. você olha no dorso, vê o cortezinho e aí a gente sabe identificar quem é quem. Olha que legal, Chico, ó. Deitado. A fêmea está tomando um banho de areia. Por que que esses animais tomam banho de areia? Então, isso ajuda a tirar a gordura, impureza, ácaro. Se tiver um É piolho, banho mesmo, é como então. se fosse um banho de limpeza mesmo. Isso é legal, porque a gente não vê muito, a gente acaba vendo mais, às vezes no calor, o bichinho tomando banho de água, né? Mas Uma de pó não. pocinha, é. Mas o de areia também acontece, né? Como a gente está vendo esse indivíduo. E é para isso mesmo, para tirar essas impurezinhas e etc. Alexandra, a gente não vai poder entrar lá dentro, né? Não, Não. a gente não pode entrar justamente para que os Não bichos não acostumar com a gente. acostumem e É. etc. Aí a gente tem um manejo que a equipe faz toda semana. Aí, para pontuar assim, esse é o sexto grupo de jacutingas que o projeto recebe. Então, a SAVE Brasil, que é a executora do projeto, né, que é a Sociedade para a Conservação das Aves do Brasil, recebe jacutingas desde 2016. Então, a gente faz soltura já desde 2016. Esse é o sexto grupo. Então, ao todo, a gente já recebeu 61 jacutingas para o projeto. Fez um vocalzinho. Toda vez que eu ouço, a gente já fica Então, como é que é? animada. Elas estão presas aí dentro ou elas têm uma saída? Como que é? Elas ficam aqui durante os 3 meses para fazer todo o processo de reabilitação. Quando termina todos os treinos, que eu já tinha comentado, Isso né? é. Eu faço uma análise de tudo, tudo que a equipe me passou de como elas se saíram, né? Com as notas. Aí a gente avalia para saber quem realmente está apto à Condições. soltura ou não. Aí a gente faz a abertura da janela aqui do viveiro. Eu não lembro se a gente mostrou. Mostrou sim, eu Mas tô lembrando. essa janela a gente consegue abrir inteira e aí a gente deixa os bichos saírem tranquilamente, quando eles sentirem à vontade. A gente não força nada.
abre e espera eles saírem. Lógico que a gente facilita. Tá vendo que tem dois pezinhos de juçara aqui? Sim. Ah, você... Então a gente coloca um puleiro saindo das janelas e indo pro pezinho de juçara. Tá certo. Para os bichos irem com calma, porque eles estão super tranquilos, protegidos aí dentro do viveiro. Então eles não têm aquela ânsia de abrir a janela como bicho de apreensão, que já está acostumado com a liberdade. Quando você tira da gaiola, ele sai voando desesperado. Aqui elas não, elas já nasceram sob cuidados humanos. É. Então elas não têm isso. Então elas têm que sair tranquilas, se sentirem seguras, tá, para depois enfrentar a vida do lado de fora, que não é fácil. Ô Alexandre, você vai fazer algum procedimento agora aqui? Não, não, aqui não. Nós vamos para outro lugar, né? Isso, agora a gente vai para outro lugar, que é uma das trilhas que a gente monitora os indivíduos, depois que eles são soltos, que eles frequentam muito, que a gente vai ver aqui na subida, tem muito cacho de juçara, que elas comem bastante, né, os coquinhos do palmito juçara. É a alimentação básica delas? Esse período aqui, como aqui em São Francisco tem muito coquinho, essa é uma época... uma das melhores da frutificação do juçara para soltar, né? Então elas são bem dependentes do coquinho, mas tem outras frutas, né? Tem um artigo de 41 itens alimentares que ela come e ajuda na dispersão, da importância ecológica dela, né? Como ajuda na manutenção da floresta. Mas pelo projeto a gente já conseguiu aumentar essa lista dos 41 itens. A gente já viu comendo outros tipos de fruta. Então olha a importância do bicho para a Mata Atlântica. E ela só ocorre na Mata Atlântica, né? Ela é endêmica desse bioma, que é super ameaçado de extinção. Então ela tem uma importância muito bacana pro bioma, né? E a jacutinga, além de vegetais, ela come outra coisa, animais também, não? Ela come às vezes folhas, flores, inseto é muito difícil, a gente já encontrou uma vez ou outra, pode porque comer sem querer, inseto, né? É mais por oportunidade, né? Passou ali, ela come. Mas a base mesmo são os frutos, mas esporadicamente a gente vê folha, flores. Já vimos comendo flores, mas basicamente são os frutos, que acaba sendo o mais importante para o bioma por conta da disseminação, né? Legal. De comer e defecar. Então ela defeca e planta várias arvorezinhas. A gente vai subir agora? Vamos. As câmeras. Isso aqui é as posições, porque a gente coloca os tripés, né? A equipe bota os tripés com as câmeras. E aqui é para cada câmera tem que apontar, né? Para a gente ter certeza que vai pegar todos os puleiros. Tá certo. E durante o teste tem que filmar tudo, né? Porque a gente precisa saber a reação de cada indivíduo para saber quem aprovou ou não. Uau! Então, seleção criteriosa. É criterioso. O Alexandre, aquelas revoadas que eles estavam dando enquanto eu estava filmando, o que que era? Brincadeira? É macho perseguindo fêmea? É macho disputa de território ali. De território? Isso, aí tem um sempre que expulsa alguém de um lugar que queira. Uhum. E acontece, principalmente agora que a gente está perto do período reprodutivo, aí mais ainda que tem disputa territorial, né? Tá certo. Até que a gente ouviu, né, um... Sim. Que é o piadinho de disputa. Tem várias vocalizações. Mas esse piadinho era externo ou era lá dentro? Lá dentro. Nossa, parecia que era longe. Foi dentro. Isso que tá levando aqui é comedouro novo, hein? Isso, esse a gente vai instalar no viveirinho móvel. Porque a gente instalou esse viveiro agora recente. A gente nunca usou aqui. Ah, esse viveiro móvel é recente. É recente. Ele estava instalado lá em Caraguatatuba. E qual que é a ideia de ter um viveiro móvel? A ideia, pelas nossas observações já, de 5 solturas feitas aqui em São Francisco Xavier. O que que acontece? Sempre na área do viveiro tem um macho ou um casal
que domina o território, tem a sua área ali nesse território. E nós já tivemos isso desde o primeiro casal. Primeiro em 2016 era o roxo, o dono do território. Aí depois de 2017 foi o preto, o dono do território. Uhum. Aí a partir de 2019 foi o ouro. Não, os coloridos é que dominam, parece que é preto, ouro, roxo. E aí, sempre quando a gente faz soltura aqui na área, o macho já fica ali de olho. Uhum. E nas duas últimas solturas, o que, que a gente percebeu? Que quando sai algum macho, porque durante o treinamento, o macho que está fora, às vezes ele briga com um macho específico que está do lado de dentro. É mesmo? É, briga mesmo de ficar querendo bicar um outro. Um fora da grade e outro dentro. Isso. Nossa. E aí, o que, que acontece? Quando a gente abre o viveiro para sair esse bicho, geralmente o macho que é dominante, eles vai brigam, dar em cima. Até parece briga de rinha. O ano passado, eles pulam um no outro, assim. Tipo, até exterminar o outro. Até acuar de uma forma que o bicho fique se sujeitando até a um predador, por exemplo. Não vai matar o bicho, mas o bicho fica com medo de voar e se fica no chão muito tempo, acaba sendo predado. Que o que já aconteceu com dois machos que foram acuados em outras solturas. Então você separa os briguentos? E aí é que tá. E agora a gente instalou esse viveirinho móvel que a gente já tinha, que é desmontável. Não é fácil de montar, tem uma equipe só para isso, né? Então não é tipo Lego, né? Que você monta e desmonta. Mas aí a equipe que montou lá, que fez o viveiro, veio, montou aqui. E a ideia é pegar o macho que está brigando com o ouro, que é o dominante da área, e a gente colocar lá, aclimatar durante uma semana e depois soltar mais afastado para não acontecer isso dos machos brigarem no dia da soltura. A gente vai fazer esse teste para ver se vai dar certo. Mas está vazio esse viveiro agora. Está vazio, isso. Então, a gente vai instalar agora. Porque como a soltura está prevista para outubro, a gente vai fazer a transferência provavelmente entre o dia 15 e 18 de outubro. Uns dias antes. De um bicho aqui, acho que no dia 18, na verdade. Vai fazer essa transferência dos bichos que estão brigando lá para esse viveiro móvel. E aí a gente vai fazer a soltura no final do mês. Então a gente vai instalar hoje os comedouros e os puleiros, porque tá vazio, só tem o viveirinho. Entendi. E essas sementinhas de Jussara aí vocês estão pegando para fazer mudinha, para restauração. Sempre é bom restaurar com Jussara, né? Quanto mais. Quanto mais comida, melhor. Bom, vou dando uma checada no chão. Agora que tá quente, né? Pode ter capaz de ter algum bicho aí, né? Quentinha, tomando sol, esquentando o corpo. Falar nisso, você já encontrou alguma serpente aqui nessa região? Bastante. De qual? Jararacuçu? Jararacuçu, bastante. A equipe encontra muitas também dentro da mata, né? Não só nas trilhas. Uhum. Porque quando você faz o monitoramento, com a antena que eu mostrei da outra vez... Sim. Se, por exemplo, tá apontando para lá, a gente sai da trilha. Tem que ir para lá. Não dá para escolher o caminho. Não. E entra na mata. Então, nisso, aí tem que ter todo o protocolo, tem que usar o equipamento de segurança para andar dentro da mata com a perneira, para não ter nenhum problema. É que eu queria perguntar se cascavel vocês já viram, porque acho que parece que não é região de cascavel, né? Cascavel eu não me lembro de ter visto. Mas não sei também dizer se não ocorre de jeito nenhum aqui. É porque... Mas é geralmente em... Mais... Lugar mais seco, não é não? É. Pedregoso. Aqui não é... Não é tão seco, né? É uma área mais úmida, né? Vocês biólogos que trabalham no campo já fazem exercício de graça, né? Faz. E é bom, né? Porque tá numa área... Pois é, respira um ar puro. Respira ar puro. Isso é bacana. Ó, inclusive você já... não sei se alguém já falou sobre os líquens das árvores. Vamos falar de novo. O líquen vermelho é sinal que a área
É muito boa, não tem poluente, nada, porque eles são super sensíveis, né, à poluição. Então, olha que coisa boa. Um bom sinal. É. Aí aqui eu já tô olhando aí pro alto, porque como a gente tem jacutingas de outras solturas, hoje eu não tô com a antena, não tô monitorando. Mas numa dessa, através da busca ativa, você vê uma jacutinga, né? E a jacutinga não cruza com o jacu de jeito nenhum. Então, E aí? na natureza não. Não. Mas, sob cuidados humanos, já teve casos de hibridização, né, que a gente fala. Quando cruzam espécies diferentes. Que não é interessante, né? Porque aí você perde Pois é. a genética da espécie. Então não é legal. Na natureza, não tem registro nenhum. Mas e aí? Foi destruído o ovo do cruzamento. O que que fizeram? Não, tem Não. lugar que acaba deixando. É, que nem pode, né? Existe uma legislação, hein? Existe, pela instrução normativa do IBAMA, não pode hibridizar espécies. Acaba acontecendo muito em viveiro que tem arara. E que vive várias espécies de araras juntas. Aí acaba pareando e acaba hibridizando. Então tem. Em alguns lugares, se você reparar, tem umas araras com peito laranja, é um vermelho mais alaranjado, que são misturas de espécies de Espécie. araras, é. Ô, Alexandra, a gente escuta muito, né, do pessoal da roça, e eu já estou aqui 40 anos na região. Me parece que tinha espécies que não existiam aqui. Tucano. Tem algumas outras que não estão me ocorrendo agora, mas o pessoal fala muito. Eu não sei se o guacho também, um preto que tem um rabo branco. E eles falam assim: ah, é o pessoal do Ibama que introduziu, aí largou. Onças, eles falam também. Será que teria acontecido isso mesmo? Não. Porque não É, é daqui, onça né? sempre teve. Onça é daqui, é da Mata Atlântica. Tem, deveria ter, inclusive, onça parda e onça pintada. Onça pintada não tem mais, mas por conta da degradação do hábitat. Agora, onça parda tem. Tá. Normal, ninguém Mas o introduziu. Ibama não introduz espécies que não são Não, daquela não região. pode. Tem uma legislação para isso. Você só pode devolver espécies para uma área se realmente tem a ocorrência dessa espécie. Tá certo. Então, por exemplo, o tucano que você falou. O tucano ocorria em outras áreas, no cerrado, em áreas mais abertas. Mas ele começou a se dispersar, disseminar em várias áreas por conta da degradação do habitat. Ah, entendi. Então Agora talvez ele você. teria se refugiado aqui, é isso? Isso, aí você encontra agora tucano até em área urbana. Verdade. Mas o bicho vai se adaptando. Porque tucano, ele é um super comedor de ovos. Pois é. E ovos, bicho reproduzindo, você tem lugar, vários lugares, né? Então você encontra hoje em várias áreas. Um exemplo disso, por exemplo, é o lobo-guará. O lobo-guará é uma espécie do cerrado, só que o cerrado também está super ameaçado, principalmente pela agropecuária. E aí o lobo está perdendo espaço. O que que ele está fazendo? Está vindo para a Mata Atlântica. Que não é o habitat É. natural dele. Então aqui já tem registro de lobo-guará. Sim, o pessoal vê, ele me fala, me conta. Eu achei que houvesse o lobo-guará aqui normalmente. Não, na Mata Atlântica Não é. não existia. Mas hoje já é comum, porque o bicho vai dispersando. Ele anda pelo menos uns 10 quilômetros por dia.
Aí se não tem alimento, se ele só acha uma área de pasto ou de monocultura, ele tem que andar muito mais para encontrar alimento. O lobo guará come de tudo, não? Come frutos, come pequenos animais. Mamíferos, é. Subidinha é boa aqui, hein? É. A gente perdeu o fôlego, eu já perdi um pouco o fôlego. E nós conversando aqui. Vou dar uma trégua para você. Agora vai facilitar um pouco a nossa vida. E essa distância que vocês estabeleceram entre as viveiras é o que? Mais ou menos uns 200, 300 metros? É, numa linha reta, digamos que seja mais ou menos isso, né? Que ainda a gente vai virar aqui, ele vai estar nessa linha aqui. É, e também pela... A gente estabeleceu pelo fato também da facilidade em ter encontrado uma área mais plana, fora da trilha. Ah, fora da trilha. Pra não ficar muito exposto, né? Porque nessa trilha aqui passa a gente de passa, vez em quando. Passa. Hoje de manhã eu ia trabalhar na minha horta, eu falei assim, ah, não vou não. Porque com esse sol eu vou ficar cansado. Vai que ela me faz andar lá. Realmente. Você tava certo. É, tipo. Intuitivamente, que eu não sabia que a gente vinha aqui, não. É, eu só não dei o detalhe. Eu falei que a gente ia pro viveiro móvel, mas não... É, que não falou que era distante. Não, que nem a gente tinha esse grau, uma subidinha. Esse grau de dificuldade. E como é que eles se distribuem assim? É um macho para um número X de fêmeas, mais ou menos? Então, Chico, sobre a biologia reprodutiva, a gente ainda não tem muita informação. Antigamente, antes delas serem dizimadas pela caça, eram bandos grandes, mas nunca foi estudado se era, por exemplo, um bando familiar. Sei. Se tinha um macho com harém. Sei. Como que funcionava isso? E essa é uma das respostas que a gente pretende dar através do monitoramento do projeto. Legal. O que a gente já observou, que eu posso adiantar, foram dois casais pareados. Um casal que pariu em 2016, a gente acompanhou até 2017 e aí não encontrou mais. E a gente já encontrou um casal pareado. Outro casal pariu em 2017 e a gente monitorou até março do ano passado, em 2020. Mas como a gente ficou parado por conta da pandemia, nós tivemos que suspender o monitoramento, a gente também perdeu esse casal de vista. Entendi. Esse casal, inclusive, fez duas posturas, não foram férteis, né? Foram dois ovos em cada postura, mas não estavam férteis. Mas já foi um bom sinal que é um casal que possivelmente vai reproduzir. Então, esse... E esse casal, a gente já observou uma fêmea de uma soltura de 2018, ela tentando se aproximar desse casal, fazendo comportamento reprodutivo. Ah, que interessante. Mas o casal não aceitou. Uhum. Então, pode ser que a gente precisa de... Mais tempo, mais, né? Mais tempo, mais monitoramento, observar mais casais formados. Mas a princípio, aparentemente... Essa mulher tá sofrendo ali de calor. Voando a bica. Aparentemente... Se quiser dar uma parada, gente... A gente tá chegando agora. Aparentemente é um casal, forma um casal. Então, talvez o bando é um bando familiar. Sei. Mas daqui a alguns anos, espero que breve já tenha um filhote, eu posso te chamar, Chico, vem aqui para você filmar um casal com filhote. Que legal. Isso que você falou, parear em termos humanos é fidelidade. É formar casal, isso. Pariou, formou casal.
Tá, mas aí se fica ao longo do tempo é porque é fiel. Isso, exato. Porque eles são fiéis um ao outro e não é um macho com harém, nada. Ó, tá, já chegamos no nosso. Chegamos! Aí, ó, e... Tá boa a caminhada. Nossa, foi uma boa caminhada, viu? Ó, aí você vê que o viveirinho já fica aqui bem camuflado. Nossa, aqui na mata, né? A ideia é essa. Aí depois eu mostro aqui os detalhes. Bom, você vai colocar os comedouros. Comedouros e os puleiros. E os puleiros. Ó, já tá até lá dentro o puleirinho. Eu tô vendo limão cravo aí pelo caminho. Jacutingas não deve comer, né? Não, não come. Porque tem muito. Tem bastante, mas elas não comem, não. A gente que come. Ainda bem que elas não comem, porque sobra pra nós, viu? É. A gente que pega de vez em quando. Que delícia aqui, gente. Esse silêncio é muito bom. É. Passou um enxame de abelha a hora que a gente tava ali. Tinha, a gente ouviu. As abelhas eu reconheço. Isso dá medo também, né? Ó, Chica, aqui tem uma... É um bicho preso ali em você. Cara. Ó, aqui tem uma câmarazinha, a gente chama de câmara de segurança. Por quê? Pra os bichos vão estar aí aqui. Ah, na outra tinha também, né? Na outra tinha. Essa tem menorzinha, então, entrou. Fecha. Fechou. Só depois aqui abre. Isso, aí fecha aqui. E aí abre esse aqui, é tudo questão de segurança, para o bicho não sair antes da hora, despreparado. Agora, me diga por que tem grade também, um alambrado aqui no chão também. Então, como esse recinto é diferente do outro, que o outro tem uma muretinha, né? Uhum. Esse não tem, como não tinha como, é um viveiro móvel, a gente colocou aqui por baixo, para evitar que algum bicho entre por baixo, tá? Porque pode ser algum bicho que cabe, isso, entre aqui dentro, verdade. E aí preda a jacutinha, né? Ela não tem para onde correr. Uau! Então tem que pensar nesses detalhes, né? Vamos. Bom, agora vocês vão trabalhar, né? Vamos. Depois de fazer um passeio subiu, gostoso aqui, vocês vão trabalhar agora. Cadê? O arame tá aqui. Ó, aí aqui tem dois puleirinhos, ó, que a gente colocou, que a gente chama de móvel também, pro bicho se pular nesse, ele ter esse balanço, pra não acostumar só com a coisa plana, né? É, como se fosse um galho, né? É, eu acho que primeiro, amor, a gente tem que colocar o puleiro pra depois a gente posicionar o comedouro. Vocês querem ajuda ou não? Ai, vamos ver. Aqui tem uma janelinha, ó. Igual... Essa vai ser a janela de soltura, de repente. A janela de soltura, exato. Ó. Gente, eu tô me sentindo um pássaro dentro da... Nunca me senti, agora tô me imaginando. Ó, tá vendo? Uma jacutinga. Isso que não é legal ter aves presas em gaiola, né? Porque é muito triste. Pois é. Elas só passam esse período pra reabilitar, né? Gente. Porque tem muita gente que acha muito bacana, o bicho na gaiola, é que canta. É muito mais legal você vir numa área verde e observar aves. É. Não precisa, às vezes, nem de binóculo. Só de você andar, você consegue observar. E o mais legal é poder ouvir, né? Saber que o bicho tá livre para voar. Se a gente pensar num animal preso a vida inteira, é a gente se colocar no lugar do bicho, né? Acabei de fazer isso. Pronto, o que você sente? Mal, muito mal. Exato. Vontade de sair correndo. Então as pessoas tinham que parar para pensar um pouquinho nisso, né? No quanto o bicho não deve se sentir aprisionado, comendo todo dia a mesma coisa. Você gosta de comer todo dia a mesma coisa? A gente gosta de variar, né, a comida. Imagina o bicho já preso, confinado no mesmo lugar e ainda comendo todo dia a mesma coisa. Que não é ele que escolhe, né? Exato. Ô, Alexandra, o pio, né, o canto de um pássaro preso, você consegue diferenciar de um canto de um pássaro solto? Não, você já...
Eu nunca. Nunca viu ninguém falar sobre isso. Nunca ninguém falou. É uma ótima pergunta. É. Porque a gente às vezes até fala, né? O canto da ave que está dentro da gaiola não é um canto, é um lamento. Pois é. Diferente do canto da ave solta. Mas essa comparação assim entre os cantos, não sei te responder. Legal, vamos. Está lançada a pergunta. Está talvez lançado. Alguém teve esse cuidado de observar, né? É, mas fica aí a. O toque, né, para as pessoas repensarem esse hábito de querer ter um bicho ali preso dentro de uma gaiola só para ouvir o canto ali dentro de casa, né? E passar para aproveitar mais a vida da natureza e ver as aves em liberdade, apreciar, sentir um ar fresco. Ou fazer, né, a experiência de ficar um dia num lugar preso. Exatamente. Que alguém vai dar comida ali. Exatamente. Um dia não, tem que deixar uma semana comendo a mesma coisa e confinado. Porque aí eu quero ver se a pessoa vai gostar. Tá bom. Bom, eu não vou atrapalhar mais vocês aí, vamos. Ó, será que não tem que ir mais pra trás? Não vai mais pra trás ali. Porque eu preciso. Ah, eu sei, mas daí vai melhor. E se a gente colocar no do mais alto? Alexandra, mal comparando, isso aqui é uma solitária, né? Esse é uma solitária, esse é 12 metros quadrados, é 3 por 4 e 2 de altura. Mas aí vem só o macho ou vem as fêmeas que estão juntas? A gente vai ver qual macho que é o que está disputando lá embaixo, vai, né? Ser vai analisar o dominante, ainda então. O brigão dominante e vai ver se ele está apareado, se ele fez algum par lá embaixo, né? Se formou um possível casal. Aí a gente traz os dois. E aí eles ficam aqui, que a gente chama de viveiro de aclimatação. O de baixo é viveiro de reabilitação, que é onde a gente faz o treino para alimentar, reconhecimento de predadores e voo. Esse aqui é só para aclimatar, ou seja, o bicho vem aqui, passa uma semana no lugar novo, aí depois a gente abre a janela para ele sair também quando ele se sentir à vontade. Então é só para ele aclimatar, depois de já ter passado pelo treinamento lá no de reabilitação. Uhum. Já aconteceu de ter que empurrar algum para fora? Não, a gente nunca fez isso. É, às vezes pode durar até uns 3 dias a soltura. Porque não é todos os bichos que saem no mesmo dia. Aí o que, que a gente faz? Abre durante o dia, fecha no fim do dia. Para evitar predador que entre e prédios que estejam lá dentro. Então a gente faz isso. Abre e fecha. E assim vai. Geralmente num grupo de 10 indivíduos... Que a gente abre a janela lá no viveiro de baixo, demora em média uns 3 dias nesse pra abrir e fechar para todo mundo sair. Aqui, como é um viveiro menorzinho, ó, você já vê que eu já pus o comedouro estrategicamente perto da saída. Para no dia da saída, eu já não coloco comida nos dois comedouros, eu coloco só aqui. Aí, outra estratégia que a gente faz de soltura. Abriu a janela, penduro um cacho, a gente ali faz fora. A coleta de um cacho de Jussara. Pendura um cacho aqui na janela, aí vai ter um puleiro de saída, geralmente a gente pega um bambu e coloca assim, tem um pé de Jussara bem aqui, a gente amarra o puleiro na Jussara já para ele sair, para ter algum lugar também para pousar. Dá todas as indicações que... Isso, que pode ir, tá seguro. Acabou o boi. Então tá ele bom. Ele tem que ter essa segurança, né? Legal. Ô, Alexandra, será que a gente vai encerrar já? Você quer... Tem mais alguma coisa que você gostaria de... Ah, eu comentar? Acho que... Eu espero que todo mundo tenha gostado de conhecer um pouquinho mais as jacutingas. Em breve as aves estarão soltas. A gente também pode marcar um dia de monitoramento. Se você quiser participar de monitoramento, ir com a antena ali no mato atrás das jacutingas. Aí eu vou ter que me preparado, né? Preparado. É. Já tem que vir com uma garrafinha de água, perneira a gente arruma. E boa forma física. E subir desse morro para procurar as jacutingas. Ah, seria interessante. E legal. A gente pode marcar isso, assim, que seria muito legal acompanhar isso, mostrar isso para o público.
E agradecer demais por você estar aqui registrando todos esses momentos, agradecer a equipe do Projeto Jacutinga, que está super empenhada fazendo os treinos das aves, só no preparativo, daqui a pouco vai estar subindo e descendo o morro atrás da turma. Legal. E mais informações é no link da Save Brasil, que está Save na Brasil, descrição. isso, .org.br. Lá vocês vão encontrar sobre o projeto Jacutinga e outros projetos da Save também. E quem quiser ajudar esse projeto e outros projetos, a pessoa pode virar amigo da Save Brasil. Então é uma contribuição super mínima, R$ 120 no ano. E ajuda todos os projetos de conservação da Save Brasil. E ainda tem uma série de vantagens, de descontos em pousadas, Ah, em é? algumas lojas, Nossa. principalmente para o público que gosta de observar aves. Então, são pousadas que têm guias de observação de aves. Mas isso na Super Mantiqueira. legal. E em vários lugares, na Vários lugares. verdade. É, se a pessoa virar amigo, ela vai ter uma série de vantagens. Eu recomendo. E ainda ajuda os projetos de conservação da Save Brasil. Legal. Alexandre, o agradecimento é recíproco também, então muito obrigado por disponibilizar seu Imagina, tempo prazer. e toda essa aula que você deu para nós aqui, mais Imagina. uma vez. Obrigada, Chico. Até mais. Até mais. Morro abaixo agora? Morro abaixo. Todo santo É ajuda. isso aí. O alicate você já pegou, amor? Já. O que é? Os pernilongos, né? Não, não. Olha que bonitinho. Ah, olha que. Ah, esse bichinho. É. Como é que chama esse, sabe? Não sei, sabe, Lê? Eles chamam, como é que eles chamam? É, faz o palmo, né? Ah, esqueci. Ele tem um nomezinho popular. Que legal. Ele anda aí, vai rápido ainda, hein? Como que os bichos se adaptam, né? É. E vão inventando jeito de se locomover. Que bacana. Muito bonitinho. Vou voltar aí. Thank you.